Bom dia. Então, mãe, eu tô aqui agora saindo. Hoje aqui é um dia de sábado aqui em Toronto. Então, hoje eu tô saindo só. Quer dizer, eu vou encontrar meus amigos, né? Mas os amigos que eu vou encontrar é tudo internacional. É Espanha, árabe, Japão, essas coisas, né? E eu não tenho hoje a companhia do meu amigo brasileiro, João Vitor ou Andrei. É, mas é isso. Então, mais um passeio aqui. Tô saindo agora de casa, vou pegar o ônibus ali.